Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos continuar a correção do assunto 6, né? Ali falando sobre a parte de genética, de interação gênica e também de herança quantitativa. Nós já corrigimos alguns exercícios, né, desse assunto e fomos até o 16. Então, nesse vídeo, vamos do 17 em diante. Então, questão 17. Interações gênicas ocorrem quando dois ou mais pares de genes atuam sobre a mesma característica. Entre as diversas raças de galinhas, é possível encontrar quatro tipos de cristas. Tem a crista noz, a crista rosa, a crista ervilha e a crista simples. Então, esses aqui são os fenótipos. E aqui do lado tem as letras representando os genótipos. Então, de acordo com essa informação, faça o que se pede. Letra A. A partir do cruzamento de indivíduos de crista noz, ambos duplos heterozigotos, qual é a probabilidade de originar aves de crista rosa? Já coloquei a porcentagem aqui, mas eu vou mostrar para vocês como é que se faz, né? Esse cruzamento. Então, eu peguei aqui, ó, duplo, né, heterozigoto. Que é o que ele fala aqui, ó. Crista noz, ambos, então os dois, duplo heterozigoto. Então, tá aqui, duplo heterozigoto para crista noz. Achando aqui agora os gametas. Então fica Rzão, Ezão, Rzão, Ezinho. Deixa eu pegar uma caneta aqui para facilitar. Tá aqui, ó. Rzão, Ezão, Rzão, Ezinho. Rzinho, Ezão e Rzinho, Ezinho. Então é assim que você acha os gametas. Como aqui é igualzinho, então vou ficar com os mesmos gametas aqui. Então esses gametas se referem a um parental e esses aqui ao outro parental. Como os dois são iguais, os gametas, né, os tipos de gametas também vão ser iguais. Aí agora o que que eu vou fazer? Vou juntar um gameta com outro gameta para formar o zigoto. Então aqui vai ficar, né, esse com esse, aqui, esse com esse, aqui e assim por diante, tá? Aí ele perguntou ali, qual a probabilidade de originar aves de crista rosa? Para ser crista rosa, é produzida pela interação de no mínimo um R dominante com dois genes recessivos. Então tem que ser Rzão alguma coisa, Ezinho, Ezinho. Então aqui, ó, Rzão, Rzão, Ezinho, Ezinho, Rzão, Rzinho, Ezinho, Ezinho, Rzão, Rzinho, Ezinho, Ezinho. Tem que ter pelo menos um Rzão e dois Ezinhos. Então são esses três aqui, ó, que eu até destaquei com outra cor. Então você 3 em 16 possibilidades. Você dividindo isso daqui, né, e passando para porcentagem, vai dar o resultado de 18,75%. Ou você deixa em fração, 3, né, em 16 possibilidades, ou você coloca em porcentagem, que foi o que eu coloquei aqui. Mas tanto faz, tá? É, dá no mesmo. Agora a letra B. Determine a proporção genotípica e fenotípica. Então, o que é genótipo? É aquilo que está escrito no DNA. E o que é fenótipo? É a característica que eu consigo observar, aquela que se manifesta. Então, ele quer a proporção de um genotípico com um fenotípico do cruzamento entre aves com um genótipo. Aí ele já me deu o genótipo aqui, ó. Então eu vou agora achar o quê? Os gametas. Então Rzão, Ezinho, tá aqui. Rzão, Ezinho, Rzão, Ezinho e Rzão, Ezinho. Eu não preciso ficar repetindo várias vezes, tá? Mas eu coloquei aqui só dois para vocês perceberem. E aqui desse lado, Rzão, Ezão, tá aqui, e Rzão, Ezinho, tá aqui. Aí aqui, ó, Rzinho, Ezão e Rzinho, Ezinho. Aí cruzando agora esse com esses aqui, eu vou ter esses cruzamentos, tá? Que dá aqui, ó, ele quer agora a proporção genotípica e fenotípica. Genotípica tá aqui dentro do quadrinho de Pinet.
E a fenotípica, crista rosa, né, que é esse que eu coloquei aqui de vermelho. 4 em 8 possibilidades, ou se você quiser simplificar, 1 por 1,5, né, ou 50%. E na verdade isso aqui nem precisava colocar aqui, né, porque está repetido. Então, se você tirar esse daqui, vai dar 1,5 mesmo, né, ou 50% para cada um, porque a crista noz é esse que está aqui de preto, tá? Nem precisava ter colocado esse aqui, não. Isso aqui está duplicado, porque na verdade teria que ser colocado 4, mas 4 repetido vai dar 4 coisas iguais, né? Então não precisava colocar. Baseia-se só por esse resultado aqui, tá? Que vai dar 50%. Crista rosa, que é esse que está de vermelho, e crista noz, que é esse que está aqui de preto. E aqui do lado, ó, eu coloquei uma foto com todos os tipos de crista e com os seus possíveis genótipos aqui para facilitar a interpretação, ok? Questão 18. Uma forma de determinação da cor em cavalos brancos, marrons e pretos ocorre por um procedimento epistático dominante. Então, a epistasia dominante, onde o gene agazão inibe a manifestação da cor. E o gene bezão determina o cavalo de cor, né, do pelo preto, e o seu alelo recessivo, que é o bezinho, vai ser o marrom. Então, um garanhão duplo heterozigoto, ó, duplo heterozigoto, e quatro éguas de igual genótipo tiveram juntos em toda a vida 32 filhos. Quantos destes descendentes provavelmente eram que? Brancos. Então vamos lá, a interpretação aqui, ó. Bezão vai ser de cor preta e o seu alelo recessivo a cor marrom. W, né, maiúsculo, Wzão, vamos dizer assim, né, não fixa a cor, né, no pelo do cavalo, e o Wzinho, que é letra minúscula, vai fixar. Se eu tenho ali, né, o casal que é duplo heterozigoto, que é o que me disse aqui, né, ó, duplo heterozigoto, então, todas essas informações eu retiro tudo do enunciado do problema. Por isso que é importante você pegar uma caneta, né, um lápis, sublinhar, né, destacar as partes mais importantes, e ainda aconselho a escrever assim, ó, separado, para facilitar ainda mais, tá? Aí aqui, o cruzamento do duplo heterozigoto ficou desse jeito aqui. Como é que eu acho os gametas? Ó, primeiro com primeiro, Bzão, Wzão. Primeiro com segundo, Bzão, Wzinho. Segundo com primeiro, Bzinho, Wzão. E segundo com segundo, Bzinho, Wzinho. Como aqui é igual, os gametas vão ser os mesmos. É só repetir aqui. E agora você vai fazer o quê? A junção desse com esse daqui para formar o zigoto. Então aqui, ó, Bzão com Bzão, Bzão, Bzão. Wzão com Wzão, Wzão, Wzão. E assim vai. Aí é só juntando, ó, esse com esse aqui, esse com esse daqui, esse com esse daqui. Aí agora você vai fazer a mesma coisa com o de baixo. Esse com esse daqui, aí fica aqui, esse com esse aqui embaixo, e assim por diante. Aí ele perguntou, né, quantos dos descendentes seriam brancos. Então, para ter o genótipo branco, independente dele ter Bezão ou Bezinho, não importa se seria o genótipo para preto ou para marrom, se ele tiver o Wzão, não vai fixar nem a coloração preta, nem o pigmento da coloração marrom no pelo do cavalo. Então, se ele tiver o genótipo ali, né, no caso o alelo, que não fixa a cor, independente dele ter ali genótipo para marrom ou preto, ele vai ser branco. Por quê? Porque esse alelo aqui, esse gene aqui, vai o quê? Inibir os outros. Então, isso aqui é um gene dominante, inibindo tanto outro dominante como um recessivo. Por isso que o caso é de epistasia dominante, tá? Então, se tiver um Wzão, o cavalo é branco. Então, eu vou achar aqui todos os que têm Wzão, independente do que tiver aqui na frente de B,
Tá? Então, já destaquei aqui em branco para mostrar que é o cavalo branco. Então, como é que ficou a proporção, né? 12. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 em 16 possibilidades. Então, 12 em 16 possibilidades. Só que ele falou ali no enunciado, ó, de 32 filhos. Então, eu tenho que fazer a continha para achar a resposta. Então, ó, 12 em 16 possibilidades vezes os 32 filhos que esse casal de cavalos tiveram. Dá aqui, né, 384 dividido por 16. Então, o resultado vai ser o quê? 24, que é a letra B de bola, tá? Então, é só fazer isso. Retira os dados do problema, anota ou sublinha assim. Monta lá o quadrinho de Pinet, faz o cruzamento, acha ali, né, o genótipo daquele que ele está pedindo, que nesse caso aqui eram os cavalos brancos, né? Depois não esquece de levar em consideração a quantidade de filhos no total, se o problema pedir. Se não pedir, é só, né, fazer ali o cruzamento normalmente e achar ali a resposta, tá? Então fica muito tranquilo de se fazer se você organizar sempre dessa maneira. Questão 19. Em um determinado mamífero, o comprimento dos pelos varia de 20 a 80 centímetros. O genótipo do animal com pelo de 20 centímetros é de Azinho, Azinho, Bezinho, Bezinho, Cezinho, Cezinho. Enquanto que o genótipo do pelo de 80 centímetros é Azão, Azão, Bezão, Bezão e Cezão, Cezão. Então, aqui ele colocou o mínimo, que é o todos eles recessivos, que é 20 centímetros, e aqui ele me deu o máximo, que é todos os genótipos, todos ali dominantes, né? Que é o máximo em centímetro, né? Que no caso ali é o comprimento do pelo do animal. Aí ele pede para calcular o fenótipo de um animal dessa espécie que apresente qual genótipo? Esse daqui, ó. Então vamos lá, vamos fazer a continha. Parece mais aula de matemática do que genética, né? Mas é isso mesmo. Então, vamos lá. O mínimo é Azinho, Azinho, Bezinho, Bezinho, Cezinho, Cezinho. 20 centímetros. Aqui não tem nenhum gene aditivo. O que é gene aditivo, né? Já que isso aqui está falando de uma herança quantitativa, ou seja, aquilo que vai adicionando. É o que tem o quê? Genes dominantes. Então, cada gene dominante vai ser um aditivo. Se aqui só tem gene recessivo, então ele não tem aditivo nenhum. Então, não tem gene dominante significa que não tem aditivos. Esses aqui tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, tem 6 genes dominantes, logicamente vai ter o quê? 6 aditivos. Se eu subtrair o máximo pelo mínimo, eu vou achar aqui, ó, 60. 60 dividido pela quantidade de genes aditivos, 10 centímetros. Então, num genótipo que ele me deu aqui, ó, que é Azão, Azão, Bezão, Bezinho, Cezinho, Cezinho, quantos genes aditivos tem ali? É a quantidade de gene o quê? Dominante, que são o quê? 3, ó. 1, 2, 3. Esses três aqui são recessivos, então eles não são aditivos porque eles não são dominantes. Aditivo é só dominante. Então tem três. Se tem três genes dominantes ou aditivos, cada um equivale a 10 centímetros, significa que eu tenho 30 centímetros só de gene aditivo. Mas levando em consideração o tamanho mínimo da pelagem, que é 20 centímetros, então eu vou somar o gene aditivo com o tamanho mínimo, eu vou achar o valor ali, ó, de 50 centímetros, que vai ser o quê? A letra D de dado. Entenderam isso aqui? Então, gene aditivo de herança quantitativa só fala-se de genes dominantes. Genes recessivos não são aditivos. É mais interpretação, é como se fosse um exercício de lógica matemática. É mais do que genética, tá? Então, agora a questão 20. Muito parecida também essa questão com essa anterior. Numa determinada espécie de milho, a altura da planta varia de 150
a 300. Então, aqui ele me deu o mínimo e aqui ele me deu o máximo. Cruzando-se linhagens homozigóticas que produzem plantas com altura de 150 centímetros e linhagens homozigóticas que produzem plantas com altura de 300 centímetros, obteve-se uma geração F1 que, autofecundada, originou sete fenótipos. Quando se fala de herança quantitativa, seis genes vão ser os aditivos, ou seja, que tenha pelo menos ali um dominante, mais um que vai ser os que representam aquele que é homozigoto recessivo. Então, seis genes dominantes com um recessivo, eu vou ter ali a quantidade de fenótipo, que no caso, né, vai ser sete fenótipos, que é o que está me dando aqui no exercício, ó. Exatamente isso. Aí ele pergunta aqui na letra A. Quantos genes efetivos ou também aditivos, é a mesma coisa, estão atuando na herança da altura do milho? Então vamos lá, eu vou subtrair o máximo pelo mínimo, né? Então aqui ele me deu o máximo e me deu o mínimo. Então 300 menos 150 é igual a 150. Se eu dividir esses 150 pela quantidade de genes aditivos ou efetivos, que são 6 genes, eu vou ter ali, ó, 25 centímetros, que é a distância entre cada um. Então, se começa no 150, né, que é o mínimo, e vai até 300, que é o máximo, se eu for dando uma distância de 25 e 25 centímetros, vai ficar desse jeito aqui, ó. 150, 175, 200, 225, 250, 275 a 300. Então eu fui do mínimo até o máximo de 25 e 25 centímetros. Por quê? Porque foi a quantidade aqui, ó, que eu tive de genes aditivos com mais um que é totalmente homozigoto recessivo, que não tem aditivo nenhum, que é o que me dá a quantidade de fenótipos que ele me disse aqui, ó, 7. Vê se não tem 7 aqui do lado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não confirma o que está escrito aqui? Confirma. Então, quantos genes desses 7 aqui são os efetivos ou aditivos? É aquele que tem pelo menos um alelo dominante. E um vai ser totalmente recessivo, que eu não conto, eu só conto quem tenha pelo menos um aditivo ou dominante, que nesse caso aqui vai ser o quê? Seis genes. Na verdade, eu nem precisava fazer esse cálculo aqui todo. Eu só fiz isso aqui para vocês entenderem como é que eu acho a resposta. Mas se ele já me falou aqui que tem sete fenótipos, e eu sei que um desses é recessivo, então de aditivo ou efetivo só pode ser o quê? Seis. Nem precisava colocar isso tudo aí. Só coloquei para vocês entenderem como é que se demonstra o cálculo disso, tá? Mas eu poderia fazer isso assim, ó, só de olho, tá? E a questão B. Quantos centímetros cada gene efetivo adiciona ao fenótipo mínimo? Qual a altura dos descendentes da geração F1? Então, eu já sei que é de 25 a 25 centímetros por causa daquele cálculozinho que eu fiz aqui, tá? Então, você pode até copiar isso daqui lá na resposta da letra B, tá? Que é o cálculozinho para você achar quantos centímetros vai a variação para cada um. Então, cada gene efetivo adiciona 25 centímetros ao fenótipo mínimo, né, ali do animal, pelo do animal. E qual é a altura dos descendentes da geração F1? Justamente essas aqui, ó. Aí você vai de 25 e 25 centímetros, né, colocando ali do mínimo até o máximo. Então, ali já tá, né, todos eles ali, todos os descendentes que pode ser gerado na geração F1, tá? Os tipos de altura de pelo que pode surgir ali do cruzamento desses animais, certo? Agora, questão 21. A possibilidade de um casal com fenótipo mulato médio que possui o genótipo Azão, Azinho, Bezão, Bezinho ter filhos com o mesmo fenótipo dele é de quanto? Então, ele quer um casal
né? Mulato médio com esse fenótipo aqui. Então, vou pegar esse aqui e cruzar com ele, né? Porque é um casal, então tem que ser os dois iguaizinhos. Então, azão, azinho, besão, besinho. Azão, azinho, besão, besinho. Então, como é que eu acho os gametas? Primeiro com primeiro, primeiro com segundo. Primeiro, segundo com primeiro, segundo com segundo. Então, já está aqui todos os gametas. Agora, eu vou fazer o cruzamento para achar os zigotos. Então, é só fazer o cruzamento lá. Só que ele quer o quê? Mulato médio. Quais desses aqui é mulato médio? Para ser mulato médio, tem que ter quais genótipos? Azão, azinho, bezinho, bezinho. Ou azinho, azinho, bezão, bezão. Ou azão, azinho, bezão, bezinho. Quantos eu tenho aqui no quadrinho de Pinê com esses genótipos para mulato médio? Tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, 6 em 16 possibilidades. Que também você pode passar isso para porcentagem. Você divide aqui, vai dar esse valor, multiplica por 100 para fazer a porcentagem, aí dá 37,50%, que no caso aqui é a letra E, tá? Então, é só você dividir aqui, aí você passa isso para porcentagem, né? Se o exercício tiver em porcentagem. Mas se tiver em fração, melhor ainda, né? Que é só contar aqui quantos tem em 16 possibilidades e marcar, tá? Questão 22. A altura de uma determinada planta é determinada por dois genes com efeito aditivo, ó. Então, mais uma vez, um exercício aí falando de herança quantitativa. Azão e bezão e seus respectivos alelos, azinho e bezinho. Os alelos azão e bezão acrescentam 0,30 centímetros. Então, ele já me falou, ó, o que o alelo, né, dominante acrescenta. Então, se for um dominante com A, né, o alelo A ou B, cada um vai acrescentar esse tamanho aqui, né, na planta. Agora, as plantas com alelo azinho e bezinho vai acrescentar o quê? 0,15 centímetros. Então, ó, os dominantes acrescentam isso e os recessivos acrescentam isso na planta. Aí ele pergunta: se cruzar plantas azão, azão, bezão, bezão com planta azão, azinho, bezão, bezinho, pode-se esperar a frequência entre os descendentes de quê? Né? Qual vai ser o resultado? Então é só você cruzar, ó. Você pega aqui, azão, azão, bezão, bezão, bota aqui embaixo. Pega ali o azão, azinho, bezão, bezinho, bota aqui embaixo. Acha os gametas e faz o cruzamento. Lembrando que os gametas repetidos você não precisa repetir também, não. Olha só. Concorda comigo que aqui, ó, esse indivíduo aqui só tem como ter gameta azão, bezão? Então vai ser quatro vezes azão, bezão, vai ficar repetitivo, não precisa. Tá? Só precisa colocar aqueles que são diferentes. Igual aqui, ó. Foram quatro tipos de gametas diferentes. Então, eu tenho que colocar. Agora, se for quatro iguais, não precisa fazer isso, porque você vai gastar muito tempo fazendo e vai dar o mesmo resultado no final. Tá? Então, isso aqui poupa espaço no caderno, tempo para fazer e fica, né, mais até objetivo. Aí você vai cruzar esse com cada um desses. O resultado está aqui embaixo, né? Aí agora é só você o quê? Adicionar. Se aqui tem quatro genes dominantes e cada um é 0,30 centímetros, então o total vai dar o quê? 1,20 m. Aqui eu tenho só três dominantes, então, ó, 30, 30 e 30 dá 0,90, com mais um recessivo, que é 0,15, vai dar o quê? 1,05 m. A mesma coisa aqui, ó. Eu tenho três dominantes, então três vezes esse daqui vai dar 0,90. Com mais aqui 0,15 do alelo recessivo, vai dar o quê? 1,05 m. Aqui eu tenho dois dominantes, então vai dar o quê? 0,60 com dois recessivo, que vai dar o quê? 0,30, né? Porque é 15 cada um. Então o total vai dar o quê? 0,90. Então qual é a resposta aqui? Né? Então, 25% de indivíduos com 1,20 m, 50% de indivíduos com 1,05 m
e 25% de indivíduos com 90, né, 0,90. Então aqui, ó, letra E. Tranquilinho fazer uma questão dessa, né? Só saber interpretar, beleza? Por isso que tem que treinar bastante. E essa apostila tem muito exercício. Tem bastante coisa aí para você treinar. Questão 23. É uma questãozinha de completo, então já coloquei logo a resposta, tá? Então só vou ler aqui, né, pra gente completar o raciocínio. O gene é uma unidade molecular da hereditariedade nos organismos. É utilizado pela comunidade científica para definir as regiões do DNA e do RNA que codificam polipeptídeos. Na espécie humana, a herança poligênica, na qual os genes ligados a ela têm efeito acumulativo, né, ou aditivo. Então, essa é a característica de poligenia. Uma característica advinda da ação dessa herança é justamente a cor da pele. Então, conforme vai depositando ali esses genes aditivos, né, a pele vai saindo de branca para mulato claro, mulato médio, mulato escuro e até negro, né? Então, é um exemplo clássico desse tipo de herança, que é a poligênica. Então, a resposta aqui, né? Então, poligênica com efeito acumulativo e cor de pele. Tá? A resposta vai ser a letra C. Questão 24. O gráfico mostra a curva de distribuição quantitativa. Então, ó, mais uma questão de herança quantitativa. Da variação fenotípica para uma determinada característica. O número de alelos envolvidos na herança desse carácter é... Então, ele está perguntando, né? O número de alelos envolvidos para a herança quantitativa. Olha quantos gráficos eu tenho aqui, né? Tenho quantas colunas aqui, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, eu tenho sete fenótipos, que é a manifestação que eu consigo ver, né? O gráfico está mostrando todas as variações ali. Nós sabemos que herança quantitativa, eu tenho genes alelos mais um, que é igual à quantidade de fenótipo. Se eu tenho sete fenótipos, tirando um, que são os recessivos, quantos genes alelos eu vou ter? Eu vou ter seis. Então, a resposta aqui é a letra B de bola. Muito fácil também, né, esse exercício. Porque às vezes o aluno vê um gráfico e já se desespera. Não, o gráfico está aqui para justamente te dar a resposta. Tá? Então, toda vez que tiver um gráfico, a resposta está ali. Tá? Não precisa se desesperar. Questão 25. Suponha que o comprimento dos pelos de uma espécie animal varie de 1 centímetro quando este possui apenas alelos não aditivos. Tá? Então, se é não aditivos, é o quê? Recessivo. A 2,2 centímetros quando possui alelos aditivos. Então, quando eu tiver um gene recessivo, que ele é não aditivo, eu vou acrescentar isso aqui, ó. Um centímetro. E quando eu tiver o gene aditivo, que é o dominante, ele vai ser acrescentado o quê? 2,2 centímetros. Para isso, eu preciso saber se que não aditivo é recessivo e que aditivo é dominante. Se eu não souber isso, aí eu não consigo fazer a questão, tá? Mas você agora já sabe. Um animal de genótipo azão, azão, besão, bezinho, cesão, cesinho, foi cruzado com outro azinho, azinho, besão, bezinho, cesão, cesão. Os comprimentos máximos e mínimos esperados de um possível descendente desse cruzamento são respectivamente. Então, coloquei, ó, destaquei, botei aqui, tá? Você pode fazer ali um quadrinho de pinê enorme. Ou você pode fazer de forma o quê? Separada. Você pega cada alelo separado e cruza separadamente. Como eu fiz aqui, que é para mostrar para vocês que existe essa outra possibilidade de resolver. Então, eu peguei um quadrinho só para o gene A, um quadrinho só para o gene B e um quadrinho só para o gene C. Para facilitar, assim fica muito melhor, tá? Quando tem essa possibilidade. Então, aqui, ó, peguei aqui, ó, azão, azão com azinho, azinho. Então, azão, azinho, né? Azão, azinho, vai dar tudo azão, azinho,
preciso repetir, vai estar tudo igual. Então, se ele tem ali, ó, um azão e um azinho, eu vou somar ali, então dá 0,2 centímetros. Agora eu vou pegar os Bs, né? Então, Bzão, Bzinho com Bzão, Bzinho vai dar um que é Bzão, Bzão, que aí vai dar dois, né, aditivos, então vai ficar 0,4 e um sem aditivo, né? Então, você poderia até colocar ali 1 centímetro, mas não tem aditivo nenhum, não considero. E aqui o C, ó, Czão, Czinho com Czão, Czão. Então, aqui, ó, Czão, Czinho com Czão, Czão. Então, vai ficar Czão com Czão e Czão com Czinho, que são os tipos que vai gerar aqui. Para esse fica 0,4 centímetros e para esse 0,2 centímetros. Então, o indivíduo que é azão, azinho, bezão, bezão e cesão, cesão, somando tudo isso aqui vai dar o quê? 2 centímetros, né? Porque, ó, se tudo recessivo é 1 centímetro, né, que tá ali, cada alelo aditivo eu vou botar 0,2 centímetros. Então, todos os dominantes vai ser 2,2 centímetros. Então, com isso é só eu ir somando aqui, né, e achar o valor total, tá? É só você ver quanto que vale um dominante, quanto que vale um recessivo, somar tudo. Aí eu já coloquei aqui o resultado. E para esse daqui vai dar o quê? 1,4 centímetros, tá? Então a resposta ali vai ser a letra A. Certo? Só cuidado com a soma, tá, gente? Para não ter erro aí. Se quiser, faz até assim no cantinho para não ter problema. Questão 26. Um exemplo de herança quantitativa na nossa espécie é a cor da pele, característica estudada por Davenport, que mostrou que essa característica é determinada por dois pares de genes, os quais não apresentam dominância entre si, porém seus efeitos são aditivos, por isso herança quantitativa. O quadro a seguir mostra os fenótipos e genótipos para a cor da pele. Então aqui eu tenho os fenótipos e aqui eu tenho os genótipos. Então aqui ó, negro, mulato escuro, mulato médio, mulato claro e branco. E aqui tá os genótipos respectivos para cada fenótipo. Um casal formado por uma mulher mulata média, Szão, Szinho, Tzão, Tzinho, botei ali do lado. E um homem branco, Szinho, Szinho, Tzinho, Tzinho, botei aqui do lado também. Poderá ter filhos que apresentam os seguintes fenótipos. Para eu saber os fenótipos dos filhos, eu preciso fazer o quê? O cruzamento desse casal. Separo ali os gametas, tá? Então aqui vai ficar, ó, esse Szão com Tzão, Szão com Tzinho, Szinho com Tzão e Szinho com Tzinho, tá aqui? Os quatro tipos de gametas para esse aqui. Esse daqui vai estar tudo igual, mas sempre vai ser o quê? Szinho, Tzinho. Então não preciso repetir, tá? Então agora eu vou fazer o cruzamento e obtenho aqui os seguintes resultados: Szão, Szinho, Tzão, Tzinho. Eu tenho aqui, ó, Szão, Szinho, Tzão, Tzinho. Esse daqui. Esse daqui é só você procurar aqui no quadrinho que está do lado. Ele se refere a mulato médio. E só tem um, então é 25%. Aí eu tenho aqui esses dois, ó. Szão, Szinho, Tzinho, Tzinho. E Szinho, Szinho, Tzão, Tzinho. Então esses dois aqui, ó. Esses dois, se você procurar aqui do lado, se remete a mulato claro. Se tem dois, então 50%. E branco vai ser tudo recessivo, Szinho, Szinho, Tzinho, Tzinho, que é 25%, tá? Então eu tenho ali mulato médio, mulato claro e branco. Letra A. Nem precisava ter colocado a porcentagem. Coloquei aqui para poder acrescentar informação ao nosso exercício, mas ele só pediu mesmo as cores, então é só você olhar aqui no quadrinho do lado, ver que cor que se refere e marcar a resposta. Tá? 27. A cor dos olhos pode ser explicada como um caso de herança quantitativa. Observe o quadro abaixo e responda. Aí aqui tem o quadro, né, já até feito, já o cruzamento, né?
com todos ali os genótipos e os fenótipos. Então, o genótipo é esse que está em cima e o fenótipo é esse que está embaixo, tá? Então, esse quadrinho aqui serve para a gente consultar. Aí ele pergunta: qual a proporção esperada de indivíduos de olhos castanhos claros no cruzamento de um indivíduo de híbrido com outro de olhos castanho escuros? Então, para ser castanho escuro, né, ele tem que ser o quê? Azão, azão, besão, besão, castanho escuro. Então, botei aqui, ó, azão, azão, besão, besão, que foi esse daqui. E o indivíduo de híbrido, o que que é de híbrido? Ele tem que ter um dominante e um recessivo para cada caractere, para cada par, né, de genes alelos. Então, aqui, ó, um dominante e um recessivo. Um dominante e um recessivo. Então, esse gene aqui, ó, de híbrido, que foi o que ele colocou aqui, ó, indivíduo de híbrido. Então, eu vou cruzar esse de híbrido com um camarada ali com olhos, né, castanhos escuros, que é esse daqui que eu já olhei ali no quadrinho. Cruzando esse com esse, né? Então acha ali os gametas desse daqui tá aqui em cima de branco, e esse daqui isso vai dar tudo a mesma coisa, que é azão besão. Fazendo o cruzamento ali, quais desses quatro, essas quatro possibilidades aqui de descendente é castanho claro, né? Olhos castanhos claro, que foi o que ele me pediu. É esse indivíduo aqui, ó. Azão, azinho, besão, bezinho. Como é que eu posso saber? É só você procurar aqui no quadrinho olhos castanhos claros, que tenha, né, essa esse que confere, né, confere, desculpa, esse genótipo aqui, ó. Então aqui, ó. Azão, azinho, besão, bezinho. Aquele aqui, ó, castanho claro, não é? Confirmou. 25% só. Então, aqui a resposta é a letra D. Porque cada quadrinho desse equivale a 25%, somando aqui o total dá 100. Se eu só tenho um, então é 25%. Aí é só você marcar ali a resposta, tá? 29. Em certa variedade de plantas, a altura mínima das flores é de 20 centímetros. Então, ó, altura mínima, 20 centímetros. A partir do solo. E a altura máxima é de 32 centímetros. Sabendo que se trata de um caso de herança quantitativa e que cada alelo efetivo contribui com 2 centímetros, pode-se afirmar corretamente que uma planta cuja altura de suas flores sejam 28 centímetros corresponde a que genótipo? Então, vamos lá. Eu vou começar com todos eles sendo dominante, que vai ser o quê? O meu máximo. E qual é a altura máxima? 32 centímetros. Então, eu coloco ali todos os genótipos sendo dominantes, vai corresponder ao meu máximo de altura dessa planta aí. E vai diminuindo aqui, né? Aqui eu tirei um dominante, troquei por um recessivo. Aí aqui eu já tirei dois dominantes, né? E troquei por dois recessivos. E assim vai até eu chegar a todo mundo ficar recessivo, que vai ser o meu mínimo. E o mínimo é de 20 centímetros. E ele me falou que cada efeito, né, ali aditivo ou efetivo equivale a 2 centímetros. Então, eu vou ter que fazer aqui, ó, de 2 em 2 centímetros. Então, aqui, ó, 32 menos 2, 30, menos 2, 28, menos 2, 26, 24, até chegar a 20. Mas ele só quer o de 28 centímetros, por isso que eu parei aqui, não continuei. Que ele quer justamente o genótipo do que tem 28 centímetros. Quem é que tem 28 centímetros aqui? Esse genótipo aqui, ó. Azão, azão, besão, besinho, cesão, cesinho. Cadê ele aqui na alternativa? Aqui, ó. Azão, azão, besão, besinho, cesão, cesinho. Então, a resposta vai ser a letra E. Por isso que eu não coloquei tudo, porque eu já parei aqui, ó, aonde ele queria que eu chegasse, que é o 28 centímetros. Não preciso escrever tudo. Já cheguei aonde eu quero, tá? Aí poupa trabalho, tá bom? Então, ó, 28 centímetros corresponde a esse genótipo aqui, que é a letra E. 30.
A grande variação da cor de pele na espécie humana deve-se não apenas à herança quantitativa, mas também à maior ou menor exposição ao sol. Quer dizer, além da herança quantitativa, que é o que determina a cor da pele da pessoa, que é o que está escrito lá no seu DNA, se a pessoa ficar exposta ao sol, né, muito, muito exposta ao sol, o que que vai acontecer? Vai estimular a melanina dela a produzir, né, mais, as células produzirem mais melanina e ela fica mais moreninha, bronzeada e assim por diante. E aí também aquelas pessoas que não pegam sol nenhum ficam o quê? Brancas, né? Bem branquinha, dá para ver até as veias ali, né? De tão branquinha que é. Tá? Então, além da herança quantitativa, que é o que está escrito no DNA, se você também ficar, né, exposta ao sol ou não, isso pode alterar um pouquinho o seu fenótipo. Então, em relação à influência genética, supõe-se que o gene excisão determina uma dose de melanina e que se soma ao mesmo efeito o gene tesão, não alelo. Assim, indivíduos excisão, excisão, tesão, tesão são negros. No cruzamento de um homem mulato médio, filho de uma mulher branca com uma mulher negra, qual seria a proporção fenotípica dos filhos desse casal? Se você não lembra qual é os genótipos e fenótipos ali, lembra que tem uns três ou dois exercícios aí para trás que tem um quadrinho com todos os genótipos e fenótipos de cor de pele. Volta lá e dá uma olhada para você conferir, tá? Eu não coloquei aqui porque também não ia caber dentro da tela do slide, tá? Mas é só você voltar lá e conferir. Então, pegando ali, ó. Excisão é excisão, tesão, tesão, que foi esse aqui que ele me deu, que é o indivíduo de cor negra, e ele queria que fizesse o cruzamento ali, né, com esse outro genótipo aqui. Então, eu cruzando esse genótipo com esse genótipo, eu vou ter aqui essas possibilidades, onde 25% é negro, 50%, ó, o negro tá aqui, ó, 50% mulato escuro, tá? E 25% mulato médio. Aí é só você olhar lá naquele quadrinho, né, para saber qual que é, beleza? E aqui já está o cruzamento e as porcentagens. Você pode colocar em fração ou em porcentagem, tanto faz. Deixei os dois aí para você, né, visualizar isso. Questão 31. Em bovinos, a pelagem colorida é determinada pelo alelo HZ, enquanto que o alelo HZ determina a pelagem branca. Outro gene determina a pigmentação da cor vermelha. Então, pelagem de cor vermelha, Bzinho, ou preta, que vai ser o Bzão. O cruzamento entre um touro de pelagem preta, Hzão, Hzinho, Bzão, Bzinho. Então ele me deu aqui, ó, um touro de pelagem preta com esse genótipo aqui, cruzando com uma vaca de pelagem preta com esse genótipo aqui. Como que eu espero ali ter, né, que tipos de filhotes poderia surgir do cruzamento desse boi, né, desse touro com essa vaca? Então vamos lá fazer o cruzamento. Então peguei aqui, ó, os genótipos que ele me deu, ó. O genótipo tá aqui, inclusive são até, né, iguais. Coloco aqui, separo ali os gametas, tá? E faço o cruzamento. Então, fazendo o cruzamento ali, eu vou ter qual o resultado? Quatro desses animais vai ter pelagem branca. Três desses animais com pelagem vermelha. E nove desses animais com pelagem preta. Inclusive, isso aqui é um exemplo, né? Se você lembrar aquelas proporções, 9 para 3 para 4, epistasia recessiva. Tá? Então, vamos achar a resposta aqui. Então, quatro animais com pelagem branca. Então, tá aqui, ó, quatro animais com pelagem branca, três com pelagem vermelha e nove com pelagem preta, não é isso? Isso.
Então, a resposta vai ser a letra D de dado. Ok? Então, tá tudo aqui, ó, feitinho para você. Depois você pode encontrar aqui quais que são o branco, o vermelho e o preto. Questão 33. O IBGE tem encontrado dificuldades para classificar a população brasileira quanto à cor da pele, uma vez que é observado uma grande variação fenotípica. Durante as pesquisas, são encontrados indivíduos que têm desde a pele muito clara até indivíduos que têm a pele muito escura. A dificuldade em estabelecer um pequeno número de classes fenotipicamente distintas pode ser explicado pelo fato de a cor da pele ser uma característica. Então, a cor da pele é uma característica que é uma herança quantitativa. E isso é um caso na genética de quê? De poligênia ou poligênica. Tá? Então, a resposta aqui é a letra A. Questão 34, ele pede para a gente observar o quadro, mas está quase que impossível observar esse quadro porque está horrível. E eu copiei e colei da apostila e na apostila está horrível assim também. Mas ele não vai interferir muito no que a gente precisa para responder a questão. Então, o quadro representado acima indica os vários efeitos que ocorrem no organismo humano quando há troca de um único aminoácido na molécula da hemoglobina. O fenômeno conhecido é como? Então, é um fenômeno chamado de pleiotropia, que é quando eu tenho um único gene que vai determinar mais de uma característica fenotípica. Então, um genezinho só vai manifestar um monte de característica no indivíduo. Isso é um caso de pleiotropia, que embora o quadro aqui, né, esteja ruim de ver, mas olha só, né, ele está aqui, ó, causando paralisia, insuficiência renal, um monte de coisas diferentes aqui, ó. Hemácias falciformes, então anemia falciforme, tá? Então, um monte de características que um único indivíduo, ó, a troca de apenas um aminoácido, né, proporcionou isso. Então, esse é um caso de pleiotropia, tá? Anota até esse conceito aí no exercício, para depois, quando você for rever e estudar novamente, você lembrar, né, por que que é a pleiotropia. Bom? Então, gente, a gente fica por aqui, tá? Se ficou alguma dúvida ainda sobre esses exercícios, você pode me mandar aí uma pergunta, né, pelo WhatsApp ou e-mail que eu respondo, tá? E até o próximo assunto, então. Tchau, tchau.